alimentação para verificar se convivem os menores infratores. Pelo menos alimentar o MEI. Da Benita Garcia, uma ação civil pública impetrada para que fossem realizadas medidas emergenciais. Ela solicita a Marina. Que obrigue a fundação. Roubou a chave. Vamos ver o que ela faz. Filmando? É. Ah, tá. Menina, ele vai meter na boca. Não, rapaz. Sua prima já enfiou isso na boca. Lindona!